Salve, rapaziada, vamos começar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, olha a joia rara que a gente vai gravar hoje. Tá maluco, olha. Voyageão preto, difícil de ver nesse set aqui. Seu amigo David, né? Isso. Beleza? Aí. Fala, rapaziada. E aí, beleza? Hoje, né, vai contar a história dele, né? Como aí? Voyageão diferente, pretão. Faz tempo que você tá com ele, mano? Cara, fez 2 anos. 2 anos? É. Fevereiro fez 2 anos. Peguei ele aí bem na época da pandemia. Da pandemia. Pegou original ou não? Não, já tava montadinho. Montadinho. Tava na fixa, mas tava com as pingos d'água. Sim. Aí, com o tempo, fui mexendo aí, fiz uma parte estética do motor, montei a suspensão a ar. Aí, por último, foi as rodinhas aí, as BBS. As BBS. Você é louco, ficou diferente, hein? Quadrado, você não vê muito quadrado com BBS, mas essa aí arrasou, viu? Era uma vontade que eu tinha faz tempo, desde o outro Voyage que eu tinha. Sim. Eu já sempre curti as BBS. Aí quando deu a oportunidade aí, foi pro Voyageão. Você é louco, são 17 ou 18? 17. 17? 17 tava 7. Sala 7, isso. É. De boinha pra baixar ou não? Tala 7 ali ou tem que fazer muito trampo ali? Então, é a mesma tala da Pingo, né? Porque essa não, na verdade ela é a BBS, mas não é a Vitória, né? A Vitória é 7,5. Ah, sim. Mas aí deu um trabalhinho só as traseiras aí. Eu levei pro menino lá dar uma ajeitada pra nós aí, mas não tem trampo de caixa de roda, nada. Nada, não tem nada. De eixo, não. Já tá só praticamente original ali a caixa de roda ali. Olha isso. As quatro. Tá na suspensão a ar. Tá na ar. Tá na ar. Castor. Ride Black. Compadinho no porta-mala ali. Confortávelzinho. Ah, cara, na altura que eu ando fica confortável. Olha isso, o Voyageão preto tá um espelho, hein? Olha isso que tá de noite, ó. Ele tá espelhado, banhado na cera também, né? Tem que manter, né? Tem manter, jeito. Né? Que é preto. Preto. Pra manter, é top, mas pra manter... Dá trabalho. Dá trabalho, né? É louco. Qual que é a altura de rodagem que você anda com ele? Aqui, ó. Um pouquinho mais alto que esse daí, que é assim, não tá não. Não pega muito paralama essas coisas. Judia, né? Só um totozinho de nada, nós ainda a gente roda ainda. É louco. Top, hein? Você ainda pode dar mais tranquilo. É, roda suave, pega muito ou não? A frente, se terçar tudo, pega. Pega, né? Pega um pouco. Agora a traseira, depois do trampo aí do rapaz, ficou bom. Entendi. Precisou fazer mais algum trampo pra chegar nessa altura ou? Não. Mais só, o kit só mesmo. Montei só um kit mesmo. Chegou. Sim. Bem raizão, né? Bem raizão. Mas... deu pra chegar, já. Entendi. Ficou top. Não tem nem muito o que fazer mais, né? Então já tá altura. Não, é. Ideal, pra mim tá... pra mim tá bom assim. Né? É. Top. Agora já baixa aí de novo, né? Do jeito que nós gostamos aí. Eita, olha isso. Ele sentou silenciosamente, ó. Tá doido. Vamos ver a interna dele? Bom. Dá pra mostrar um pouco, tá escuro, mas... A interna dele é diferente, aqui tudo pretão. É. Você que mandou fazer a interna ou já pegou assim? Não, já peguei assim, já. Já pegou montadinho? Do banco, Aí sim. Mais pra frente quero mexer alguma coisinha, ver se dá pra montar uns recaros aí. Pra ficar... Nossa, os recaros. Acho que ele é pra todo quadrado aí, ó. Aí finaliza. Finaliza, né? É. E aqui é o painelzinho satélite, ele é o GL? É isso, GL. GL. Top. Tem a alavanquinha reta ali. Tem maldadezinha, motor original ou não? Não, tá montado... Tá montado... Tô comandinho 272. Ai, sim. Tá bem legalzinho. Já tem uma maldadezinha aí, tem nada original não. Não, não tá. Ele é o quê? 1.8, 1.6? 1.8. 1.8. Papelzão. Setinha é o charme, né? Laranjinha, velho. Esse. Olha isso. Bem diferente, hein? O cofre se pintou por dentro também. É, já peguei assim, já tava pintadinho. Mais pra frente aí, quero dar um talento aí, deixar uma renovada. Sim. Mas tá. Tá bem top, bem ajeitadinho. E limpo, né? Ó. É. Mantém limpo aí. Então só tem um comandozinho. Só o comando, tá com 4 em 1, né? 4 em 1. É. Só isso daí, a carburação, o preparador lá deu um talento. Um talentinho só pra dar uma... Ficou bom também, é. Aquela esticadinha de fim de semana ali. Roda com ele todo dia ou não? Só pra dar um rolezinho? Mais final de semana, um dia na semana aí pra ir trampar. Ah, é que todo dia também um carro desse dá até dó, né, de colocar, né? E as rodovias que nós tem aí... Verdade. Onde eu passo ali pra ir trabalhar é complicado. Nossa, é cruel, né? Não dá pra usar todo dia, não. Verdade, olha isso, ó. Tá louco, olha isso. Tá na suspensão ar, né? Isso. Tá montado
Tem um desmontado lá no porta-malas. Tá meio personalizado, hein? Personalizado, dá uma olhadinha. Olha, galera, só isso. Olha o espelho que tá essa lata. Um pretão espelhadão. Olha só, tem mais uma pilha Duracell. É. É elétrico. É, né? O Putuzão fala, é movida a pilha. Movida a pilha, lá, olha. Carrinho, né? Como se fosse um carrinho de brinquedo de criança, né? Olha aí, galera. Kitzão bem montado, ó. Uma look top, hein? Somzinho pra dar aquele gravezinho. Ah, tem até a luzinha aqui também, ó. Aí. É, como hoje já nem tem uma noite, né? É o dia de gravar a noite, olha aí. Top, hein? De onde surgiu a ideia de montar? A suspensão? É. Ah, eu tava na fixa e tava judiando demais o carro. Sim. Tupeva ali, é meio complicado. Aí colocar nas lombadas lá no condomínio onde eu moro. Aí já não entrava na garagem da minha mãe mais também, pra só lavar e descer lá. Uhum. Aí pra montar ar, pelo menos para de judiar tanto o carro. Sim. Você arrepende de montar ar ou não? Não. Já tive outro carro. Sim. Eu particularmente eu gosto, eu prefiro. É. Todo mundo fala, quem fala mais porque não tem, né? Mas você não usa, porque suspensão a ar hoje, praticamente hoje é vida, né? Porque é vida, mas tem que ajuda, montar no lugar da hora, pegar um kitzinho legal também, porque você pegar usado aí é complicado. Verdade, você não sabe como minha opinião, né? É. Tem gente que prefere, mas eu peguei novo, ele que montou pra mim, montou tudo certinho. Sim, então, foi não top. Não tem problema não, vai fazer... Eu tenho um projetinho. Já tem 3 anos que tá montado já. Três anos já? É. Top, hein? Então tem um painelzinho do som ali, com os módulos ali. Tem simples objetivo aí, diferente, né? É. Esqueceu de mostrar mais alguma coisa? Ah, cara, acho que não. Só tudo isso, né? As rodas, tudo. Só tudo, só um Voyageão. Beleza, vamos parar com a carreta, vai. Acho que é isso aí, né? Isso aí, velho. Isso aí. Mas, obrigado, David. Vamos sair aqui que nós estamos no posto aqui, a carreta vai abastecer ali. Então é isso aí, galera. Gostou desse vídeo? Já se inscreve, deixa o like. Até o próximo vídeo.